Que realmente, desde todo esse vazio
É até mesmo para não frustrar e também para não frustrar o outro, né? Aí as cobranças são maiores, né? Eu não sou feliz porque meu marido é isso, eu não sou feliz porque meu marido não dá completo, eu não sou feliz por isso, por isso, por isso. Verdade. É. Verdade. Porque existe dele, né? Mas assim, né? Existe dele a perfeição que a gente não tem, né? Existe dele algo que a gente também não consegue dar e vice-versa. Yeah.
pode falar. Quando a gente está solteira, a gente quer um marido, mas a gente não quer ser esposa. E ser esposa, gente, não é fácil, não. Sabe? É luta, é renúncia. Igual a Diana falou, é renunciar a carne todo dia. Né? É uma bênção ser casada. Eu não troco minha vida de casada, minha vida de mãe, pela minha vida de solteira. Mas não é fácil. Né? A gente tem que colocar de assim. Às vezes a gente quer ser mãe, mas não quer. A gente quer ter filho, mas a gente não quer ser mãe. A gente quer ser esposa. Como é que é? Quer ter marido, mas não quer ser esposa. Então, se você hoje é solteira, olha pelo seu marido. Faça uma lista. Senhor, eu quero igual o Thiago. Eu quero meu marido assim, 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 assim. Sabe? Escolha a qualidade do seu marido. Coloca uma lista. Essa lista faz toda a diferença, rica em detalhes, faz diferença essa lista. Sabe, não temos pressões, porque quem sabe quem é o a tampa da sua panela é Jesus. A sua tampa às vezes está um pouquinho amassadinha, mas ela é perfeita para você. Meu marido não é santo, assim como eu não sou santo, não posso sentir, tá gente? Ele não é perfeito, a palavra é essa, ele não é perfeito. Isso, nem é nosso. Mas o Senhor nos santifica, o Senhor nos aperfeiçoa cada dia. Verdade. E também tem a questão que tem, né, Deus tem o tempo certo para todas as coisas, né? Então, assim, às vezes a gente não pode não estar preparado ainda para o matrimônio sagrado, né? E Deus está preparando, né, o tempo certo, o momento certo e também a pessoa certa, né, para isso acontecer também, né, Paulinha? Gente, ele era meu amigo, tá? E a gente andava para cima e para baixo. Minha amiga falou assim: olha, esse menino de Deus, é trabalhador. Eu falei: não, gente, eu quero ele, não, tem nada. Olha pro Deus, você não tá olhando pro Deus com o olho com o olho do horário, você tá olhando ele só com o amigo. Aí teve um dia que eu falei assim: como é que ele é diferente? Ele trata a mãe dele com carinho, trabalhador. Eu falei: olha, eu tô achando que eu gostei. Mas, gente, meu marido tava do meu lado, andando pra cima e pra baixo com a mãe, que eu não sabia. Deus faz, hein? E assim, Paulinha, você acha assim que, como você falou, né, nós falamos, tem tempo certo, né, tudo tem momento certo, tem os detalhes. E você acha também assim, que nós, jovens, nós devemos também assim, fazer a nossa parte, né, para esse nosso que vamos casar e tal, queremos, né, ter um, né? Você acha que a gente deve fazer alguma coisa assim, preparar o jardim, né, assim, ter aquela preparação, além da oração, assim, algo mais que a gente possa fazer para que a gente não possa ajudar a Deus, mas sim, fazer a nossa parte. Claro, né, gente? Assim, como mulher, a gente tem que não fazer propaganda, igual o pessoal gosta de falar, né? Se exibir demais, mas a gente tem que fazer a nossa parte. Se você não é uma pessoa, tudo bem, cada um tem o seu jeito, né, de ser. E gente que é mais quieta e tal, mas como que você quer encontrar uma pessoa, você acha que a pessoa vai falar assim: oh, eu sou aqui, sou marido, você quer me casar com você. Não que você tem que, você tem que saber para onde você vai, o que você faz, o lugar santo, né? Mas você tem que escolher realmente os lugares para você estar, se envolver, né? Envolver na igreja, envolver no ministério, conhecer pessoas. Sabe, eu acho que isso é muito válido também. A gente que está na igreja, a gente não tem como só sentar no banco e ficar não conhecendo ninguém. A gente tem, quando a gente está envolvido, né, no ministério, tem tantas coisas na nossa igreja que a gente pode fazer, e isso vai agregando conhecer as pessoas, tantas pessoas que a gente conhece, que conhecer o marido desde o curso, né? Eu acho que isso é válido, não é a receita de bolo, eu acho que por eles não tem receita de bolo, né? Mas vocês também chamam assim: Senhor, coloca o meu marido perto de mim. Aonde que ele está, Senhor? Me mostra com os teus olhos aonde que meu marido está, me coloca nesse lugar, igual o Sol falou, e orar, né? E orar. Amém. Glória a Deus, aprendemos muito, né? Glória a Deus. Já que a Paulinha falou, eu te xingo, eu queria só pra minha fala aqui, que o que eu falei com vocês aqui, mais ou menos aconteceu comigo com meu esposo, Georges. Eu não conheci o meu pai. E Deus fez com que eu conhecesse meu pai, fez com que o Georgines fosse obediente à mãe dele e fosse para a roça com ela,
E nesse meio tempo, meu pai conhecia a família da dona Nalva, me levou para passear com ele nesse mesmo local que o Georgines estava cometendo. E com isso, eu vendo ele tratar dele com a Midiane, com as primas dele, com as tias, com a mãe dele, eu falei assim. Aí eu fiquei observando, né? E isso realmente aconteceu comigo, gente. E eu falei assim com Deus assim: Deus, eu queria um namorado assim. Aí eu brinco com o Georgines, que na época parece que ele namorava. Eu brinco com ele que Deus falou assim: minha filha, dois desses no mundo eu não aguento não. Aí fez ele terminar com a namorada dele, para que a gente pudesse se relacionar. E gente, e assim, a nossa história, se eu for contar, dá um livro. Mas é um testemunho muito forte mesmo. Porque foi assim, eu sonhei vendo ele lá e Deus falou assim: não, eu vou te conceder essa bênção. E hoje está aí. Somos casados, temos nossos dois tesouros. Amém. Para a honra e glória de Jesus também. Caminhando aí junto, firme e forte. Amém. Vamos falar desse casal lindo? Interessante. Olha só, o que acontece? A gente